Gente, a Loft é uma loja que eu amo de paixão. E olhem o que eles acabaram de entregar aqui na minha casa, uma jantinha, tá? Com a cara da Loft. É uma loja assim que eu me identifico muito. Olha aqui, ó, flores para botar no jantar, as taças, vem tudo, gente. O jogo americano, vinhozinho. Não, olha aqui o coração dourado, que coisa mais linda. Eu vou arrumar depois a mesa para vocês verem. O vinhozinho, o pãozinho, o jogo americano, os docinhos de sobremesa. Olha aqui. E aqui, vamos abrir para ver o que é que tem aqui. Ravioli de ricota com manjericão, ó, aí vem toda a instrução para fazer ele. Pastinhas para comer, ó, com esse pão delicioso. Manjericão da Lovit, com todo esse carinho e essa loja incrível que a gente ama de paixão e que só sabe fazer coisas lindas e amorosas, não é? Eu daqui a pouquinho vou mostrar a mesa para vocês. I'm the ash of your lit cigarette, clinging both hands tied to your lips. But you only breathe me into birth.